Olá, boa tarde, sejam bem-vindos ao programa Mães de Joinville, neste dia 11 de dezembro de 2013. Estamos em plena primavera brasileira. Neste momento, em Joinville, 16 horas e 37 minutos. Chove na Grande Joinville desde as 18 horas da última terça-feira. Semana de muita chuva e pontos de alagamento já por toda a cidade. Também alguns pontos de desabamento de pequenos barrancos e algumas ameaças de deslizamento aqui por toda a região de Joinville. Dentro de instantes também você acompanha nesse segundo bloco do programa Nós de Joinville a previsão do tempo para quarta, quinta, sexta, sábado e domingo para as regiões norte e nordeste do estado de Santa Catarina. Hoje, dia 11 de dezembro, em 11 de dezembro de 1826, morria Dona Leopoldina. Esse fato histórico conta a morte da primeira imperatriz brasileira. Ela assinou o decreto da independência, da independência do Brasil de Portugal. Separou. José Bonifácio pediu que o anúncio fosse feito por D. Pedro para evitar represálias por ela ser austríaca. Sim, Dona Leopoldina era austríaca. Dona Leopoldina governou o Brasil duas vezes e foi a idealizadora da bandeira brasileira, que tem tudo a ver com as cores de Portugal, da coroa também, né? Tem o verde lá, tá lá na bandeira de Portugal, mas não temos o vermelho de Portugal. Mas é, tem o pessoal, ó, o verde das matas, ó, o amarelo do ouro, né? É bem por aí. Nem sempre a história é, né? É aquilo que aconteceu realmente. É, aliás, a dona Leopoldina morreu no estado do Rio de Janeiro, né? Na época era a capital do Brasil, né? Estado do Rio de Janeiro, estado da Guanabara. Em 11 de dezembro de 1792, é iniciado em Paris o julgamento do rei deposto da França, Luís XVI. Ele foi condenado por alta traição no século, naquela época, em 1792, significava trair o povo, roubar as garantias do império, é, subtrair para benefício próprio, ou má gestão. E aí, meu amigo, sabe qual era a condenação por alta traição? Guilhotina. É, meu amigo. Lá não botavam na cadeia para depois nego conseguir emprego em hotel, ganhando salário de 20 mil. Ou bota na cadeia, daí a pouco solta, né? Aí o cara vai lá, diz, não, eu não quero mais ser deputado, não quero mais ser senador, eu não brinco mais, eu vou ficar com meus milhões lá que eu já tenho nos bancos da Suíça, nas Ilhas Caimãs, e não sei lá onde tudo que esconderam, onde enfiaram tanto dinheiro, que na cueca não cabia mais, então enfiaram em outro lugar. Né? E nego não ficava aí na prisão, né? Na carceragem, né? É, não mandaram fazer uma prisão, não, botava na praça e vamos mostrar o que acontece com quem trai, né? Claro que os burgueses é que eram os mais prejudicados, porque eles davam alta soma de dinheiro, né? O povo era um mero figurante, né? O povo só servia para pagar imposto, que serve até hoje, e para aplaudir, né? Aplaudir o burguês que tomou a decisão de pegar o rei, acusá-lo de alta traição, e rei Luís XVI da França, o senhor perdeu a cabeça? Não, eu não perdi a cabeça. Pois então o senhor vai perder. O senhor vai para a praça e amanhã, ao pôr do sol, o senhor perderá a cabeça. Guilhotina nele. Ah, garanto que os próximos, né? É a mesma história da família real, né? A família real, Dom João C. Esse pessoal veio para o Brasil por quê? Por que você acha que eles vieram para o Brasil?
né? Se esconderam na colônia porque lá queriam o couro deles. Que também, ó. Quer dizer, a tradição já aqui no Brasil já vem lá histórico, né? É corrupção em cima de corrupção. É o príncipe de Joinville. O príncipe de Joinville. É, Ferdinand Philippe. Você acha que veio para cá alguma vez? Ele nunca esteve aqui nas terras. Ele vendeu isso aqui para a companhia colonizadora alemã para conseguir pagar as despesas dele no exílio, onde ele ficou na França e depois na Inglaterra. Porque se ele entrasse na França novamente, eles iam, mais um que ia para a guilhotina. Aí, né? E é o que o pessoal usa até hoje, a mesma tática, né? Rouba, mas rouba para valer. Porque a hora que tu precisar se esconder, tu tem grana para se manter. E é assim que continua, né? Mudam os anos, mudam as épocas, mas não mudam as práticas. Acorda, povo. São histórias antigas, histórias, parece-me que velhas, né? Aliás, falando em velhas, olha o que o prefeito... Seu James Claus, olha aí que o senhor vai falar de mim. Eu vou falar do senhor no domingo, seu prefeito Udo dele. O coelho é um sorriso só, né? O Udo é esse aqui, ó. É a amiga maestra. Aqui, ó. É a amiga maestra. E o coelho é esse aqui, ó. Coelho e o sorriso. É. Prefeito Udo participando aí de uma sala de debates realizados por um jornal aqui da cidade, disse que a mobilidade urbana em Joinville é uma preocupação que a prefeitura pretende incluir nos planos, sugestões, propostas no Joinville que queremos. Foi o debate lá realizado. Prefeito Udo disse o seguinte: Joinville cresce acima da média nacional. A população dobra, a economia triplica, será? E nós teremos de pensar no futuro hoje. Nosso transporte coletivo encolheu. Olha o que o prefeito Udo falou. Transtusa e Gideão estão olhando torto. Prefeito Udo, acho que não vai ganhar nem a cesta de Natal deles, hein? Não vão mandar a cesta de Natal para o prefeito Udo. Por quê? Eu critico o prefeito Udo, mas tem hora ali que eu tiro o chapéu. Né? Tiro o chapéu. Ele disse o seguinte, na cara, em alto e bom tom. Nosso transporte coletivo encolheu, envelheceu e se acomodou. Disse o prefeito Udo dele, né? Na frente de todo mundo, toda a imprensa, toda a mídia. Ele destacou que o novo modelo de concessão, né, que deve ser estudado nos próximos 6 meses, até porque foi estendido o prazo que já havia, né, se encerrado, mas, né, daqui a 6 meses vão retomar o assunto, senão vão novamente estender. Né? Ele destacou que o novo modelo ele tem que prever novos modais e novas tecnologias, como o uso de aplicativos para acompanhamento das linhas via móvel, né, telefone celular e outros dispositivos, né? E os novos modais. Os modais o que são? Você sai de bicicleta aqui no bairro Costa e Silva, meu amigo Lourenço? Vamos dizer que aqui no bairro Costa e Silva nós tenhamos um terminal urbano. Você vai deixar a bicicleta lá, trancadinha, certinha, com segurança, pega o ônibus, ou melhor, o ônibus vai ter um espaço próprio para pendurar a bicicleta, para levar dentro. Não tem nem para gente. Aí é uma piada. Prefeito Udo, menos. Não tem nem para gente. Não cabe nem gente lá dentro. Vai gente de pendurado. Vai gente de pendurado, como diz aquilo. Essa voz do senhor é igual a Keila fala aqui no programa. E, enfim, claro, seria o ideal. Seria o ideal, né? Mas para isso, diz ele que vão examinar com mais cuidado o novo processo de concessão do transporte coletivo, que é um documento com mais de 3 mil páginas, que terá de acompanhar os novos tempos, ressaltou o prefeito. Ele também lembrou que os recursos do PAC, Plano de Aceleração do Crescimento, para quem não lembra, o Plano de Aceleração do Crescimento começou lá em 2007, aí surgiu o PAC 2 no governo Lula, sem ter internado o PAC original, em 2010, né? Surgiu o PAC 2 em 2010, né? E continua tudo aí, né? É mais um plano político do que um plano de obras, né? Então, ele lembrou que os recursos do PAC, da mobilidade, devem permitir a Joinville finalmente construir um contorno viário na região oeste,
ligando a região do campus da UFSC a Pirapeirata. Prefeito Udo, um conselho para o senhor. Isso que o senhor fala aqui, nas propostas de governo no Plano 15, o senhor fala sobre mobilidade, né, gestão na página 4 do seu plano, e o senhor fala sobre mobilidade, né, na página 11, exatamente, só conferir aqui, mas sabia que era na página 11. Na página 11, a rua Jacob, a estrada dos Suíços, são vias que aliviariam em muita coisa. O senhor esteve aqui, falou até da possibilidade de iniciarem-se as obras em dezembro ainda, o que eu já contestei também. Será? O senhor esteve aqui, e nós temos gravado isso, o senhor esteve aqui, junto com a comunidade do bairro Costa e Silva, né? Olha aqui, ó, acidentes no Costa e Silva, matéria do JNB. Quem é esse aqui? É o Udo? Oi, vem pra cá, Udo, oi! Não é o Udo. A Beth disse que vai ter um ônibus com bicicletário, isso aqui. Que aí as pessoas vão ter que ir de táxi atrás, Beth, porque os dois não cabem, isso eu te garanto. Olha aí, ó, acidentes do Costa e Silva, por quê? O pessoal está usando as vias terciárias, quaternárias, vicinais, para cortar caminho, não está prestando atenção, né? Nas placas, né? E isso é muito complicado. Mas no jornal, Jornal Nosso Bairro, edição número 39, aqui, ó. Unidade Básica de Saúde da Família do Parque do Ar. Vai ou não vai? Vai ou não vai? Choque de gestão. Olha lá. Aí as obras, e não está muito diferente disso aí, tá, pessoal? Não tá, chega de lixo, o prefeito Udo também esteve aqui, foi lá na Rui Barbosa, nós temos gravado em vídeo, aqui ó, em matéria jornalística. O pessoal está pedindo para a gente colocar no ar. Vamos colocar no ar então, gestão. E, deixa eu só concluir esse meu raciocínio. No vídeo, o prefeito Udo disse, deu o prazo de dezembro. Aí tem um outro jornal aqui de Joinville, que é um jornal dos empresários, né, que os empresários elogiam, aqui os empresários criticam, né, aqui os empresários falam o que querem. Aqui o secretário da Saúde afirma que esta Unidade Básica de Saúde da Família deverá ser inaugurada naquele jornal, no outro jornal, somente em 2014. Esse não é o jornal. No ano que vem, em qual mês que você viu lá? Eu tenho lá. No mês de janeiro, ele falou. No mês de janeiro, uma pareia. Já foi adiado, já foram feitas. Esse é o mesmo. Esse é o mesmo. O nosso amigo Lourenço, que é da comissão de saúde, fiscalização, ele disse, ele disse que o secretário de saúde falou para ele em abril já. Meu Deus do céu. Prefeito Udo, lhe respeito muito, como respeito a qualquer autoridade, respeito meu vizinho, respeito o pedinte de rua, né? Por favor, não faça com que a comunidade do bairro Costa e Silva lhe considere mentiroso, falacioso, proferidor de falsa promessa, mentiroso. Por favor, não me faça chegar aqui no final deste ano e dizer: prefeito, o senhor falou um negócio, nós temos gravado, vamos colocar a matéria, nós temos gravado, né? Nós temos gravado. E o pessoal vai lá. O senhor deu prazo, ele o senhor deu prazo. Na frente da comunidade. Né? Na frente da comunidade o senhor deu prazo. Né? E a gente quer ver quando que vai ser inaugurado isso aí, para então nós emitirmos a nossa opinião novamente. Aí, ó. Dia 8 do ano, você recebeu. Denúncia. Obra de unidade da saúde está demorada e moradores chamam o prefeito.
A unidade está sendo construída no Costa e Silva há mais de um ano. Luiz Sujuenque expôs a situação para o prefeito. Entregaram a empreiteira. Eles enviam mensagens aqui para o jornal, para a nossa redação, aqui do programa Mais Genvir, para o jornal JTM. Como é que é? Prometeu e não cumpriu? Como é que é? Calma. Se bem que hoje é dia 11, né? Para aquilo estar pronto e ser entregue antes do Natal, eu acho que já iam ter que estar ali limpando o pátio e cimentando aquilo ali, ao menos uma calçadinha ali do lado de fora. É um mutirão, como dizer, né? É um mutirão. O que se vê ali são caminhões estacionados utilizando aquela área, caminhando o pessoal que mora no entorno, né, porque está uma área meio que, parece que até meio abandonada, o pessoal bota caminhão, anda em cima de boca de lobo, né, quebra a tampa da boca de lobo, porque a tampa da boca de lobo deve ser de graça, aí passa com o caminhão em cima mesmo, né, para moer tudo. A prefeitura vai lá e bota outra, né, aí eles vão lá e passam, porque é melhor para botar a roda em cima, né, que botar direto no meio fio é ruim. Aí eles vão quebrando a boca de lobo, aí a prefeitura vai lá, bota outra, né? R$100 cada uma em média, né? Bem bacana isso, bem bacana isso. Falando no pessoal ali aqui do Costa Silva, queria mandar um abraço aí pro Edson Dressel lá da Coama, juntamente com o Carlos, o irmão dele, o Carlos Dressel lá da Central das Malhas, o Rogério Silveira, que estão sempre ligadinhos, não estão ao vivo, mas estão sempre assistindo a gente aqui no gravado. Um abraço especial para a Josi, para a esposa do Écio, que a gente estava lá no outro dia no encerramento do Karatê, com o professor Ricardo ali no Pedro Ivo Campos. Para a Jane, o seu Otimar e o Rudolf também, que estava lá assistindo a gente gravado. O Paulo Evani e o Vini também, lá da Rua Jacob, também assiste nós gravado. E um abraço especial para o Reinaldo e a Nazarete, lá de Florianópolis, lá, eles têm um motorhome Santo Inácio, que estão sempre ligadinhos com a gente também. Que bacana, um abraço a todo o pessoal, aliás, um privilégio. Lourenço, né? esse já faz parte dos abraços oficiais, né? Digo que é um grande privilégio tê-los aqui na nossa audiência do programa Nós de Joinville. Aliás, quem é fora de Joinville ficou sabendo da briga de torcida que aconteceu aqui no último domingo, até esperamos primeiro para ver, antes de emitirmos alguma opinião, não um julgamento de valor de juízo, mas emitirmos a nossa opinião, enfim, falarmos sobre fatos, né? Não sobre suposições, né? O que aconteceu é que o Ministério Público de Joinville, procurador Francisco,
fez uma observação ao comandante da Polícia Militar de Joinville, né? Recomendou de que a tropa estadual paga com os impostos públicos, não deveria fazer segurança de um evento particular, que é o Campeonato Brasileiro. Atlético Paranaense do Paraná e Vasco da Gama do Rio de Janeiro jogaram a partida onde um dos dois seria rebaixado da Série A para a Série B, né? E ao momento que o Atlético Paranaense fez o primeiro gol, depois fez mais 4 e o Vasco da Gama fez mais 1, quando o Atlético Paranaense fez um gol, irrompeu uma luta, uma briga de torcidas. Não sou eu quem estou dizendo. As imagens, que não vamos nem colocar isso aí, porque isso aí rodou o mundo inteiro já. Me nego até a rodar isso aí. Tá? Mas todo mundo viu que era a vontade de brigar com a vontade de querer brigar. Um avançou no outro e deu no que deu. O Clube Atlético Paranaense, que era quem alugou o estádio do Joinville, porque lá no Paraná eles já perderam, não podem jogar, perderam o mando de campo, estavam vindo jogar aqui em Joinville, jogaram todo o campeonato, tudo certinho aqui em Joinville, a torcida deles vinha. Quando chegou nesse domingo, tivemos o exemplo dessa selvageria, de uma batalha campal, um UFC nas arquibancadas, entre animais se degladiando, né? Falta de cérebro, de raciocínio total, porque se prejudicaram o time mais ainda, tá? Prejudicaram o time mais ainda, tá? Agora o que está acontecendo? A polícia de Joinville está recebendo mais imagens feitas por câmeras de segurança, celulares, do pessoal que todo mundo quer filmar com o celular, né? Tem gente lá no meio que estava brigando. Né? É esperto, né? Chegaram lá no Rio de Janeiro, chegaram lá no Paraná. Ah, eu saí de Joinville mesmo. Olha aqui, ó. Ei, é nós aqui na batalha, não sei o quê. Ei, pá, deu um rabo de arraia lá, pá, já levou um pé na orelha de outro. Né? E o pau comendo. Né? Aí os levaram a pior, né? Tá aí no hospital tirando vaga de joinvilense. Né? Né? Levaram a pior. E aí postam as suas peripécias, né, no Facebook. Eles vão lá e colocam tudo lá. Aí o que está acontecendo? O delegado aqui de Joinville, que eu me nego a citar esse nome, não falo o nome desse cara de jeito nenhum, tá pegando todas essas imagens, tá? E estão pegando as testemunhas dessa briga e estão fazendo investigações com mais de 20 mensagens, dando mais de 20 nomes diferentes sobre a confusão, tá? Todo esse pessoal que está sendo identificado, opa, não interessa se estão no Rio de Janeiro, se estão no Paraná, não interessa. Eles serão identificados para depor, tá? Serão, segundo o delegado, tá, de sobrenome Silveira, serão trazidos para o inquérito. Vão ter que vir aqui para Joinville, né? Quanto aos 4 torcedores aí que brigaram, né? Brigaram junto, levaram a pior, estão hospitalizados aí depois da briga. O delegado disse que também vão seguir sendo investigados, né? Porque levou a pior lá, né? É se meter no meio de cachorro grande, né? E a cachorrada toda brigando lá, né? Tá aí todo arrebentado, ocupando vaga aqui em Joinville, né? Entraram de livre, espontânea vontade num rolo. Porque quem queria fugir, correu dali. E o bando de animais que resolveram promover o embate, um correu na direção do outro. Não estou falando besteira. Isso, as imagens de correr o Brasil e o mundo. Eu tenho conhecidos nos Estados Unidos, tenho conhecidos na Alemanha. Chegaram a me ligar. Aqui, portanto, só me diz que é mentira isso, cara. Foi em Joinville mesmo, cara, que foi? Foi, só que não teve, o pessoal lá achando que é o Joinville Esporte Clube, o JEC, não teve nada a ver. É que o Atlético Paranaense perdeu o mando de campo já por causa de briga de torcida, por arremessar objetos no campo, lá no Paraná, e agora vai fazer confusão aqui, ó. Nem deixa mais o pessoal entrar aqui, nem deixa mais. Seria o certo, por causa de aluguel de R$24 mil aí, ó. Olha a queimação que estão fazendo com o nome da cidade de Joinville. A seleção da Rússia estava bastante inclinada a alugar
um hotel inteiro em Joinville e treinar, alugar o campo de Joinville. Depois de assistirem essas imagens ali, eles não querem saber, ah não, isso foi o pessoal do Rio de Janeiro, pessoal do Paraná que foram lá em Santa Catarina fazer merda. Né? Não querem saber. Eles entenderam que lá naquele lugar o pessoal briga de um tentar matar o outro. Não é briga de supapo, vem. Não, lá depois que o cara cai no chão, 20 pulam em cima, igual aqueles orando, e pulam e dão igual macacos. Já viu briga de macaco? Dá uma olhada uma vez. Eles pulam até bater, até matar, gente. É coisa de animal irracional mesmo. Um negócio terrível. Até, inclusive, falando nesse assunto, até tem alguns jornais que estão mostrando a Prefeitura de Joinville adere a campanha para melhorar a imagem da arena. É, né? Aqui no Jornal Zero Hora, deixa eu mostrar. Agora cá entre nós, né? Posso mostrar? Vamos lá. Agora cá entre nós, né? Oh. Permitir um jogo dessa magnitude sem a polícia militar lá dentro. Pô, mas você não falou que a polícia militar é pública e não deve fazer cobertura a evento privado? Falei. Só que é o seguinte, cobra o valor. É 15 mil reais. Traga lá a força policial de Florianópolis para cá, porque não adianta tirar o policial da rua aqui e botar lá dentro do estádio. A Joinville já tem pouca polícia, para de Florianópolis, lá tem bastante. Né? Traz de outras, até porque existe essa tabela, existe uma taxa de evento que é feita e a polícia militar faz, sem problema nenhum. Como é feito em São Paulo, como é feito no Rio de Janeiro, entendeu? Né? Sem problema nenhum. Agora, permitir que o Atlético Paranaense contratasse lá 60, já falaram em 90, que fosse 200, né? No primeiro supapo que deu, o segurança que trouxeram do Paraná, correndo tudo. Saíram correndo, os primeiros que correram foram segurança. Era o pessoal que estava de roupa alaranjada lá no meio. Essa é a campanha. É, isso é arena, isso é Joinville. A campanha está rodando com hashtag, não sei o quê. Eu vou dizer uma coisa. Não. Me desculpe. Mas a publicidade funciona assim, ó. Lei da publicidade funciona assim, ó. Você constrói um nome, você constrói uma marca. Você acerta em 100 vezes 99. Você acerta. Você faz tudo certinho em 99. Uma que você fizer errado, vai macular, vai vilipendiar, vai destruir, vai causar um estrago tão grande na tua imagem, que muitas vezes, olha, para remendar isso aí, é que nem querer colar cristal. Já tentou colar cristal? Quando o cristal quebra? Difícil. É difícil, é cola, mas jamais vai ficar, né, vai ficar igual. É, queremos falar também sobre a programação Natal Luz em Joinville, região sul, hoje 19 horas, lá no bairro Floresta, na paróquia Cristo Ressuscitado, região leste, amanhã 19h30, Sociedade Alvorada, na rua Iririú, no bairro Iririú, região oeste, sexta-feira 18h30, no ginásio do Sesc do Vila Nova, região centro-norte, aqui no Costa e Silva, dia 14, sábado, às 18h30 da tarde, na Praça do Bosque. Praça do Bosque, no Costa e Silva. Região Sudeste, dia 15, 18 horas, Escola Municipal Amadora Aguiar, bairro Ulisses Guimarães. Região Sudeste, dia 17, às 17 horas, Igreja Imaculada Coração de Maria, na Rua Fraternidade, no bairro Nova Brasília. Região Leste, dia 18, 19h30, paróquia Nossa Senhora Imaculada Conceição Romano Schmidt, no bairro Boa Vista. Outra programação bacana, Banda Mirim, no Shopping Cidade das Flores, hoje, 19 horas, na Praça de Alimentação, gratuita. E o grupo Compasso Livre, que faz uma apresentação, é um grupo de flautas doces aqui de Joinville, toca músicas eruditas, né? Amanhã, dia 12, às 8 horas da noite, na comunidade Luz do Mundo, que fica na estrada da Ilha, em Piradeirada. Tá certo, gente boa? Então tá, vamos agora ter um recadinho dos nossos internautas, Keilotinho que está conosco. Continua na nossa sala de bate-papo, a família Tanaka, o Sérgio e a Beth, que eles estão assistindo o nosso programa no mesmo notebook, e a nossa amiga Gabizinha, que agora está de férias, está de volta com a gente aqui. Conosco. Um abraço para eles, obrigada pela companhia de sempre. Né? Que privilégio tê-los, né? E quando a gente fala, né, sobre futebol, eu digo assim, meus amigos de São Paulo, família Tanaka em especial,
Nunca, nunca fui um torcedor de discutir, porque, é claro, até os 8 anos de idade, né? Mas depois que levou o primeiro supapo na orelha e se perguntou, mas por quê? Os caras não vieram me defender aqui, né? Eu torcia com um time de fora, ei, tal, né? Aquela história, né? Briga de criança. Olha, eu passei a pensar, digo, será que vale a pena? Eles estão num time, daqui a pouco um outro time oferece mais. Você acha que ele pergunta pro torcedor, né? Nem se espera isso dele, porque ele vive do dinheiro também, né? Agora, pessoal, se matar, um desconhecido matar o outro, um pai de família atacar o outro, o filho do pai atacar o filho do pai do outro, hein? As crianças em casa assistindo, pô, teu pai, aquele ex-vereador de Curitiba ali, que vergonha, gente. Eu, esse tipo de esporte, tchau, tô fora. Hey, Flu, tchau, hey, Flu. Falando em Fluminense. É, o Fluminense é para jogar aqui em Joinville, né? É. Mas parece que vão entrar aí com recurso, né? Ai, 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 ai. Querem ver, minha gente? Querem ver como é que vai ser resolvido isso aí, ó? A Betty disse que futebol de botão não vale. Ah, não é futebol de botão, isso aqui é pelebol. Isso aqui é só para quem tem mais de 40. Pelebol. Ó aqui, ó. Vai ser resolvido no tapetão. Tapetão, toalhão. Hein? Tudo marmelada, meus amigos. Eu não discuto futebol. É, nós estamos na... Nós o quê? Você trabalha lá no... Ah, mas os outros estão falando. Respeito a tua opinião. Respeito a minha. Olha a previsão do tempo para o norte e nordeste do estado de Santa Catarina. A quinta-feira, dia 12 de dezembro, teremos tempo nublado, garoa. Permanece essa condição de chuva que temos já há alguns dias aqui em Joinville. Sexta-feira, 13, a chuva vai parar. É, vai parar. Temperaturas vão oscilar entre 14 e 27 graus. Já para o sábado, dia 14, sol deve aparecer entre nuvens e as temperaturas vão oscilar entre 16 e 29 graus. No domingo, dia de programa na Joinville, teremos o sol aparecendo entre nuvens, portanto, final de semana com tempo mais seco aqui na região. E as temperaturas para o domingo, 18 a mínima, 29 graus a máxima. A fase da lua é de lua crescente. Senhores, muito obrigado pela paciência, pela audiência, pelo privilégio de tê-los aqui conosco. Voltamos no próximo domingo. A todos uma boa semana e até a próxima. Valeu, família Tanaka, São Paulo!